ser humano. Quando as coisas vão mal, quando o aroma dela insiste em permanecer e a tentação é forte, dentro do limite de cada homem casado, doce engano chega chamando e a negatividade aterriza. Frio, coração frio, endurecido por você. Algo está parecendo melhor, baby. Simplesmente passando por nós. E não é nenhum sacrifício. Apenas uma simples palavra. São dois corações vivendo em dois mundos separados. Mas não é nenhum sacrifício. Nenhum sacrifício. Não é mesmo nenhum sacrifício. Desentendimentos mútuos depois do fato consumado. A sensibilidade constrói uma prisão. No ato final, perdemos a direção. Nenhuma pedra permanece sem ser virada. Nenhuma lágrima para te amaldiçoar. Quando o ciúme arde, frio, coração frio, endurecido por você. Algo está aparecendo melhor, baby. Simplesmente passando por nós. E não é nenhum sacrifício. Apenas uma simples palavra. São dois corações vivendo em dois mundos separados. Mas não é nenhum sacrifício. Nenhum sacrifício. Não é mesmo nenhum sacrifício. Endurecido por você. Algo está aparecendo melhor, baby. Simplesmente passando por nós. E não é nenhum sacrifício. Apenas uma simples palavra. São dois corações vivendo em dois mundos separados. Mas não é nenhum sacrifício. Nenhum sacrifício. Não é mesmo nenhum sacrifício. Não é mesmo nenhum sacrifício. Não é nenhum sacrifício. Não é mesmo nenhum sacrifício.